Já a oposição afirmou que esse não era o melhor momento para a votação. Vários países do mundo, os servidores da saúde estão recebendo bônus. O que está acontecendo com o servidor do Rio de Janeiro é que ele está perdendo com essa reforma da Previdência 3% do seu salário. Ele está com salário congelado de fevereiro de 2019 até final de 2021. As perdas passam de 13%. Ele está com 13º atrasado. O nosso argumento central aqui é que esse projeto não podia ser votado no meio dessa pandemia. O que está havendo é redução salarial. A votação foi apertada. Em duas discussões, vereadores aprovaram a reforma da Previdência por apenas um voto de diferença. Um placar de 23 a 22.